Olá a todos e a todas, eu me chamo Alana, sou estudante de Letras da UFPB Campus 4 e darei início ao trabalho intitulado Ações de Formação Continuada em Ensino Remoto, uma experiência com docentes de língua portuguesa da educação básica, da minha autoria, de Milena Nascimento, Erivaldo Nascimento e Laurênia Salles. Este trabalho objetiva apresentar as ações do projeto de extensão entre saberes e práticas de formação docente de professores de língua portuguesa do litoral norte da Paraíba, coordenado pelo professor Erivaldo Nascimento e Laurênia Salles. Tal projeto visa prover formação continuada aos professores da educação básica do Vale do Mamanguape e vem sendo executado junto ao Departamento de Letras do CCAE da UFPB desde o dia 3/5/2021 e será encerrado no dia 30/4/2022. O seu público-alvo são docentes de língua portuguesa da educação básica dos municípios do litoral norte da Paraíba, bem como os alunos de licenciatura em letras no Campus 4 da UFPB. E o seguinte projeto tem como objetivo desenvolver ações de formação continuada junto ao corpo docente de professores de língua portuguesa da educação básica do litoral norte paraibano e melhorar a qualidade do processo de ensino-aprendizagem de língua portuguesa numa região que concentra muitas escolas com baixos índices educacionais. O projeto adota como fundamentação teórica a concepção dialógica internacional da língua de Geraldine, conforme orientam os parâmetros curriculares nacionais PCN e BNCC, apoiado nos quatro eixos: leitura, escrita, oralidade e análise linguística, com o acréscimo do eixo Novas Tecnologias. O seguinte projeto apresenta metodologias em torno dos seguintes eixos: formação da equipe do projeto, que é algo importante porque nivela os conhecimentos dos envolvidos, mobilização de professores da educação básica, difusão da diagnose elaborada pela bolsista voluntária para entender quais são as necessidades do público-alvo, sistematização da diagnose para analisar quais foram as necessidades apontadas pelos professores, execução das ações planejadas pelos colaboradores do projeto e a avaliação das ações aplicadas, a fim de analisar se os objetivos foram atingidos. E o projeto tem como foco a realização de atividades de formação continuada, tais como palestras, workshops, cursos, acompanhamento de atividades docentes e todas essas atividades de forma totalmente remota. A partir das reuniões quinzenais que são realizadas de forma totalmente remota, a equipe do projeto decide todas as ações futuras da pesquisa. E uma delas foi a aplicação do questionário de levantamento, no qual a gente entende quais são as necessidades dos professores da educação básica, como também uma live feita no Instagram, a fim de divulgar o trabalho do nosso projeto e explicar todas as nossas ações para o corpo docente, ou seja, o nosso público-alvo, como também uma mesa redonda feita no YouTube do CCAE, com o convite de duas professoras doutoras, Elebiane Tamar e Aila Rebouças, para explicar um pouco como reconstruir o ensino nesse período pandêmico, e também o nosso curso de formação continuada intitulado Novas Tecnologias em Ensino de Leitura, de 60 horas, com 60 vagas para professores da educação básica e alunos de curso de letras do Campus 4 da UFPB. Tal curso foi planejado a partir das dificuldades citadas no questionário de levantamento, e esse curso foi feito totalmente para atender às necessidades dos professores nesse momento de pandemia. É importante ressaltar também que na live do Instagram teve mais de 48 pessoas assistindo, na mesa redonda houve mais de 250 visualizações simultâneas no YouTube, e no curso de extensão, de 60 vagas, 51 foram preenchidas. Temos aqui algumas referências que foram tomadas como base para o nosso projeto. E o nosso agradecimento ao CCAE, à Pró-Reitoria de Extensão da UFPB e ao UFPB Campus 4. Obrigada a todos.